Cansado de passar trabalho? A Manebox tem a solução certa para a automatização de portões. Visite nossa loja na Avenida Assis Brasil, número 820, e conheça o modelo que você precisa. A Prefeitura Municipal de Itapes disponibilizou na manhã desta segunda-feira, 20 de fevereiro, o gabarito das provas para o processo seletivo simplificado de estagiários. Os gabaritos de nível médio e técnico, além do superior, estão disponíveis no site da Prefeitura Municipal. O resultado oficial deve sair ainda esta semana. As provas foram realizadas neste sábado, 18 de fevereiro, na Escola José Divino Barbosa Pereira.